Ímpar, assim. Eu queria saber duas coisas Sim. do feat com a Shania Twain uhum. e do feat com a Taylor Swift. Então, vamos lá, por ordem, foi o da Taylor Swift que chegou primeiro, a convite dela, né? Foi ela, foi ela. Que legal. É, ela ah, era... Que chato, né? <laughs> ah, <isso> aqui, <laughs> não, mas... <laughs> ah, que desagradável, oh, né? Parte. Ela que me convidou. Eu estava, eu estava acontecendo no Brasil, eu era cantora, que estava acontecendo no Brasil por muito mérito, por trabalho, de tal. Tem, tem gente que disse que foi por causa de uma cruzada de pernas na frente do Roberto Carlos, mas não foi. Eu trabalho é, 18 tá. anos, só para dizer para vocês, tá? Eu trabalho 18 anos. Uhum. Isso eu tô até citando isso pra deixar bem claro que assim, é, é de muito mau gosto, né? E de uma de um machismo, de uma falta de respeito. As pessoas acharem que uma mulher não pode ser inteligente, não pode ser talentosa, uhum. não pode ser capaz e de conquistar os sucesso. Prop... e nem ser sucesso. Então, é hashtag. É. Deixa pra lá. <laughs> é, Vai tomar no. Não, não posso não. falar chupa. Né? É, Mas chupa. É. Pode falar. E, e aí, eu não sei onde que eu tava. Na Taylor Swift. Na Taylor Swift. Aí, quando chegou o convite, a pessoa deu pinote, né? E, tal. e chegou um desafio, gente, que assim. Eu, como compositora, eu sei o que é ter. É igual um filho. Ela me pediu pra fazer a versão da música. Eu sempre fui contra versões, porque eu achava um crime pegar uma música que já está pronta, seja a língua que for, seja em hebraico, é aquilo lá e ela pediu para passar para minha, minha língua. Eu acho isso, eu só acho isso foda, entendeu? Assim, uhum. É muito difícil. Aí eu pensei, putz... vamos lá, né? E eu que sempre fui a ver se é tiver versões. Tá bom. A Taylor pediu, né? <laughs> a gente faz. Mas eu peguei um gosto pela tal da versão por causa disso, porque eu, eu pensei assim, bom. Então, com licença, Taylor, mas vou, licença poética que eu vou colocar. Não dava pra traduzir aquilo ao pé da letra e deixar exatamente como é porque ela fala de beisebol, fala de boné, fala... Ela fala uma linguagem que pra eles, totalmente... Funciona. Mas é que não... não, não, ia, não as pessoas não iam é compreender né? <laughs> Aí vem a hora da coragem, sabe? De você se colocar na posição igual, né? Que você fique igual. Eu vou fazer do meu jeito, então. Beleza, ok. Mandei pra ela. Gente, ela não me em nada na versão. Zero. Versão em português que ficou do jeito que era. Beleza. Aí ela. Não estava não tava acontecendo aqui no Brasil ainda, né? Ela estava. Ela, inclusive ela veio, né? Veio. Pra fazer o show e tudo. Gravamos, cada um no seu país. Fizemos o dueto à distância. E ela finalmente veio. Aí você bambeia a pele, você né? <laughs> fica sem comer, aí o intestino, vai pro saco, uhum. não tem jeito, e e eu tive, estive com lá no Rio de Janeiro. Foi um momento, assim, que eu não sei explicar. Mas aí, chega na hora, você encontra a Paula, Paula Fernandes. Porque a Paula Fernandes é igual a ela. A hum. Paula Fernandes é top. É gigante. É gigante. De igual pra igual, chega lá, canta bonito, faz bonito e tal. E aí, vai tremer em casa, tá? Vai tremer, vai, vai chorar em casa. É igual, igual é... a TV, né? Chora no camarim. Chora no camarim. Treme em é... casa. É, mas lá na frente, faz bonito. Eu fiz bonito. E foi um dos momentos, assim, realmente marcos, né? É. Aí depois aconteceu muita coisa, tal, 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 e paralelo a isso, eu sempre falava, gente, eu vou gravar com o Shania Twain, e todo mundo ria de mim, porque Shania Twain estava no seu ano sabático, ah, Shania Twain está vivendo tal coisa, ah, é, Shania Twain, não, Shania Twain vai gravar com a brasileira. Foi sua grande referência? Não é que foi sempre, porque eu descobri Shania Twain, eu já era adulta, uhum. já fazia o que eu fazia. E é engraçado que eu me identifiquei quando eu descobri, eu falei, gente, uma mulher parecida comigo, fisicamente, parecia a mulher e tal. Fui olhar, ela tinha nascido no dia 28 de agosto, igual a mim. Ah. Oh, olha, que coincidência. <laughs> ela ama cavalo como eu. Ó. Uhum. Oh. Você vai construindo um negócio dentro da sua cabeça e gente, eu vou gravar com essa mulher. Mente é poderosa, gente. É. Cuidado, é, cuidado com, com, que com o que você pede. pede. 11 e 11. E todo mundo falava pra mim que era impossível. Quando foi no dia 28 de agosto de 2012. Aniversário. A Universal, eu tava fazendo uma festa fantasia, minha primeira festa fantasia. Eu tava vestida de dama de copas. Uma peruquinha até aqui, então não sei <laughs> se sentindo. Chego pro, pro presidente da gravadora, que era o Eboli, com a turma toda e tá, tal. Senta que nós temos uma notícia pra te dar. Tasha Xané, convidou pra você ir pra Las <laughs> Vegas. Você morrer nesse momento aí. Te convidou pra ir lá pra Las Vegas, vocês vão fazer um dueto juntas. Só que você tem que fazer a versão. Lá vou eu fazer mais uma versão. Só que agora é de o Studio One. Uau! Pega um musicaço daquele na minha mão para escrever em português. Será que eu sou digna disso? <laughs> Peguei, enfrentei, fiz a versão de o Studio One. Não foi para da letra. Mas ela se encaixa. Se você cantar em português cantar em inglês, a história tem... Tá, tá ali uhum. não, não há para gente um lugar que seja longe é, você está distante partiu mas eu sempre esperei vencer é, acreditando que aquele amor você é o único você vai ser... entendeu uhum. tem continuidade é aí eu fui para Las Vegas para encontrar meu ídolo pela primeira vez estava numa turnê nos Estados Unidos eu estava em turnê nos uhum. Estados Unidos já quando fui para Las Vegas <laughs> E à tarde eu ia descansar e chegou o convite dela para participar do ensaio dela à tarde. Nossa, eu lembro direitinho como é que eu fiquei pânico. Eu E aí chegou a versão gravada por ela, que ela já tinha feito em estúdio. Chora. Nossa, meu Deus. Aí fui lá para o ensaio, tal, tal, tal. Eu só não sabia que ela ia me convidar para participar do show também, gente. Meu Deus, Paulo. Você já pensou se eu não fosse fã? Que mico que ia ser? Você canta essa música? Não. Não. Você canta essa música? Não. Cantava todas. Nossa, mas eu cheguei igual pintando lixo. Eu tava se sentindo ali. Mas totalmente dominado, sabe? O território. Porque eu, tava, eu, eu ouvia aquilo todos os dias. Eu, aquilo era, era a minha vida, uhum. sabe? sim, Sua Seu família. <laughs> é. E coincidentemente, coincidências não existem, no Brasil eu tava fazendo um show totalmente teatral, com fogueira. Sêneca, é, eu tinha... Pedra. cênica. Uhum. Gente, era uma, uma fortuna, era, era além do peso daquele troço que eu, que eu atravessava o Brasil carregando para o que eu queria oferecer Broadway para as pessoas. As pessoas às vezes não entendiam o que isso que eu queria, era um espetáculo. Uhum. Ela estava lá com um show com fogueira, com pedra cenográfica, com os elementos que eu tinha no meu Oi. show. E eu não copiei dela porque eu estava lá e vi lá, né? Eu tomo um susto com aquilo, gente. mas Deus é muito maravilhoso. Uhum. E os nossos gostos são muito parecidos. Eu tava com o cabelo big, mega, ultra aqui. E ela com o cabelo big, mega, ultra. Vocês podem ver, tá no clipe. E aquela Sem semelhança, combinar. assim, assustadora. Ela me convidou, participei do, do show dela. E depois a gente foi pro estúdio para gravar o Still the One, a, a versão oficial. Sim. Me convidou pra jantar, não lembro mais o que comi. Só falávamos de horses. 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 Todo jantar, horses. E aí. É, me lembro direitinho de ter saído de lá sem pegar contato, sem nada dela, e as pessoas me questionavam, pô, mas você não pegou nenhum telefone da Shania Twain? Eu falei assim, gente, se ela quiser falar comigo, ela vai procurar. Uhum. Batata. Isso não é que o meu empresário encontrou com ela, assim, ah, o e-mail dela, tal, tá, gente. Ai, meu Deus Ela céu, agora Eu virei BFF, BFF da Shania Twain. E a gente tem contato até hoje. Nossa. Foi um dos momentos mais incríveis que eu já vi. Eu, só de lembrar, eu fico emocionada, porque gente, é, mu é muita conquista. Uhum. Sabe, é, é muito reconhecimento. Uhum. Eu só vim lá da roça, entendeu? Você e um ver tudo isso acontecer, né? e foi um sucesso a música foi um negócio assim, e outros feats foram acontecendo com pessoas que eu respeito pra caramba que eu componho hoje Pô, posso pegar e mandar uma mensagem pro Rony sabe, Sim. então eu tenho, isso não tem muito valor para mim, porque isso vale mais do que qualquer cachê isso vale mais do que qualquer, o reconhecimento e, tal. e aí os Grammys com certeza vieram de, de toda essa construção, e a gente quer 1111 -11, né, se Deus quiser tá lá de novo ano que vem, eu tô torcendo para que isso aconteça porque eu, eu, é, é o que acontece naturalmente, obviamente, quando você exerce o seu trabalho de maneira digna e tal. E, e o seu público merece, né? Que você faça o seu melhor e tal. Então, é... Baseando naquilo que a gente começou a conversar lá atrás, eu continuo sendo aquela Paula que quer é o melhor, mas hoje eu tô mais em paz uhum, com, as, com essas... Né, com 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 as demandas com as, com as dificuldades e com aquilo que eu realmente não, não consigo mais fazer eu não não é para fazer sim não tá. que não está